Eu era vendedor da Santa Ifigênia e um tinha algumas pessoas que moravam naqueles prédios caídos, é caídos, né? São prédios, como chama? Tombados, desculpa. Obrigado, Emília. São prédios tombados e tinha algumas pessoas que moravam lá. E dois seres começaram a brigar e uma jogou o botijão na outra, a pessoa saiu, o botijão caiu do sexto andar lá na Santa Ifigênia. Não estava passando ninguém. Mas tem um amigo lá que chamava Seu Maluf, não era o Maluf, mas era o Seu Maluf. E o botijão de gás caiu perto do Seu Maluf. E ele ficou todo assustado. Aí chegou o cidadão e disse assim: "Olha, senhor, desculpa, mas eu fiquei muito nervoso, desequilibrado, e joguei o bujão. Ainda bem que não pegou o senhor." As pessoas que estavam lá falaram assim: "Mas é o fim do mundo." Quer dizer, olha, a pessoa pediu desculpa porque estava desequilibrado, mas podia ter matado uma pessoa. Então, o desequilíbrio sempre é muito sério. Nós precisamos pensar nisso. Nós precisamos pensar urgentemente e viver com mais equilíbrio. Tudo que está acontecendo no planeta Terra, tudo que está acontecendo e tudo que vai acontecer, nós precisamos urgentemente sermos seres encarnados mais equilibrados, ou seja, voltados para o amor, com uma visão mais ampla do melhor. Claro que eu sinto raiva, você também sente. Claro que você sente aquela vontade de pegar alguém e esmagar pelo pescoço, os dentes, às vezes, tudo isso a gente sente. Mas nós precisamos nos equilibrar. Nos equilibrar, que nós precisamos movimentar como espíritos, nós movimentamos energias, e essas energias têm que ser de paz, de amor. E é o nosso convite hoje, é sobre o equilíbrio das nossas emoções nesse orbe divino. Que vocês possam realmente pensar em tudo isso e possam ficar equilibrados com o divino. Mostrando que você consegue sim movimentar a paz e a sua luz. E olha, esses amigos de luz, esses espíritos, sempre estão nos ajudando, nos amparando, nos intuindo, sempre estão perto de nós, sempre nos intuindo para o melhor. Então, que nós possamos fazer de tudo, o de tudo que eu digo é conosco. Melhorar esse nosso astral, ficando cada vez mais equilibrados e amadurecendo cada vez mais.